E aí galera, eu sou o Lucas Leonel e estou aqui para fazer mais um vídeo com vocês. E dessa vez, estou aqui para um especial de perguntas e respostas. Então vou começar aqui, vou pegar os comentários que vocês fizeram, tanto no especial de ano novo, quanto das cartas pré-históricas. Vamos lá. Primeira pergunta é do Ryan Gamer. Do que você mais gosta? Eu não tenho uma coisa que eu gosto, tipo, de tudo. Uma coisa só que eu gosto de tudo. Mas sim, por exemplo, gosto de nublado, gosto de comer batata, gosto de desenhar muito, criar personagens e histórias, essas coisas que eu mais gosto. Agora do Mundo Gamer 12.9. Lucas, tenho 3 perguntas. Quais cards games você se inspirou? Pokémon. Quantos anos você tem? Eu fiz 16 anos. Que time você torce? Não gosto muito de futebol, então eu não torço pra nenhum time. O único time que eu torço é Brasil, que tem Copa ou Olimpíadas. Manda um salve pra Lauro de Feitos Bahia. Ó, um abraço aí pra Lauro de Feitos, uma lua eletrizante aí pra você. Agora do Daniel. Ó, Daniel. Vocês conhecem o Daniel? Daniel que fazia a série lá de Minecraft comigo, hein? Qual a profissão que você mais admira e o que você quer ser no futuro? Profissão de ser de policial, bombeiro, que eu gosto muito, que ajuda a população, né? Designers, porque eu gosto muito de design. E essa profissão eu quero ser no futuro, designer. Fazer design de personagens, criar histórias, fazer animações, a animação que eu mais quero fazer na minha vida. Agora o Juanson Santana. Eu quero saber como você aprendeu a desenhar. Outra pessoa também que fez a mesma pergunta ali foi o JP Gamer. Ele perguntou também como eu aprendi a desenhar. Eu aprendi a desenhar com o tempo. Então eu não fiz curso de desenho, foi prática, foi com o tempo que eu fui aprendendo a desenhar. Mas eu faço os personagens do meu jeito, eu tenho um estilo próprio de desenho. Se vocês pegarem todos os meus desenhos, você consegue ver que é uma coisa minha, né? E tem aqui o Brenner Biel. Você joga Brawl Stars? Se joga, qual é o seu ID? Eu jogo. Yes! O meu ID é 8QQC0YCQ. Agora o Oi um Sorriso. Você que faz a intro do seu canal? Sim, eu faço pelo Flipatape. Miguel GD50, qual vai ser o vídeo mais legal que você vai fazer em 2020? Provavelmente se for pra ser um favorito do ano que eu, se eu fizesse, acho que seria uma animação. Pamonha Extinta, faz um vídeo mostrando como você faz suas intros. Em breve já vou colocar um vídeo desse. Agora uma pergunta do Jonas. Quando você começou a desenhar cartas? A primeira carta que eu fiz de vez assim foi o Mestre de Fogo, daquele vídeo lá. Então foi aquele vídeo que eu comecei a desenhar cartas. Agora o K3 Hero. Qual programa você usa para editar seus vídeos? Eu uso no computador, o Ondeshare, Filmora. Pergunta do RedFoxGamer437. De onde vêm suas ideias para criar cartas? Quando eu vou fazer vídeo de cartas de batalha, eu não planejo nada, só vou lá e desenho. Vem na minha cabeça a imagenzinha assim, e daí eu faço. Assim, mas de onde vêm as ideias? Eu acho que vem de várias coisas, né? Vem de vários lugares ao mesmo tempo. Agora o Edivaldo Teixeira Lima. Por que você quis criar seu canal? O nome dele era Long Plays, era para jogos. O primeiro foi Rádio.io. Também coloquei uns vídeos de dublagem, isso aqui deu tudo errado. E tem um vídeo lá, bem antigo lá, que ainda era, o nome ainda era Long Plays. Vocês podem ir lá confirmar, que eu vou deixar o link, que é o dublador Marco Ribeiro. Ele fez pra mim a voz do Homem de Ferro e eu fiz um vídeo com aquilo lá. É um vídeo bem especial pra mim. Outras perguntas que tem bem continuamente nos meus vídeos aqui é como que se joga o jogo de cartas. Fica tranquilo que eu já vou fazer um vídeo jogando com elas, mas eu tentei jogar com um amigo meu e deu errado porque tem poucas cartas. Então tem que fazer no mínimo mais umas 30. Então eu vou fazer bastante cartas, vou fazer nos vídeos de séries e tal. E quando eu tiver todas as cartas, eu faço um vídeo jogando. E agora a última pergunta da Ivy Kawai. Leonel, você ensina a fazer animação pelo Flipaclip algum dia? Então, essa pergunta pode ter um monte de gente que tenha ela. Eu vou fazer um vídeo em breve, que eu quero muito fazer outra animação. Então eu vou fazer ela e gravar a tela também narrando por cima, para ensinar vocês como usar o aplicativo e como eu faço minhas animações. Então galera, esse foi o vídeo, um especial aqui de perguntas e respostas. Muito obrigado pelas perguntas, eu gostei bastante. Teve várias perguntas muito interessantes aqui. Muito obrigado a vocês que estão acompanhando meu canal faz um bom tempo, sempre dando like, comentando meus vídeos, dando suas opiniões, suas ajudas, né? Muito obrigado a todos vocês. E eu quero agradecer que nesse exato momento
Meu canal já tá chegando a quase 400 inscritos, tá com 394. Quando eu penso nisso, sabe o que eu faço? Eu penso assim: pega 400 pessoas, ou 394 pessoas, e coloca na sua casa. Não cabe. É muita gente, entendeu? É muita gente, cara. É verdade. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva. Se você gostou muito, compartilhe com seus amigos que gostam de desenho, animação, cartas de batalha e etc. Muito obrigado e até o próximo vídeo.